Galera, vamos fazer aqui hoje para vocês um sanduíche de salame. É um sanduíche natural para a gente servir frio. É uma delícia. Vai creme de ricota, vai salame, vai queijo prato, vai rúcula, vai tomate. Eu não coloquei cebola, mas pode colocar cebola roxa, fica bem suave. Pode colocar picles também, aquele que a gente usa em hambúrguer, fica uma delícia. Esse sanduíche aqui é espetacular. Eu faço geralmente em festas de família, mas no verão a galera se acaba porque é muito bom. Então, vamos ver como é que é a receita. Ah, antes de eu começar, deixa o like. Se inscreve no canal, deixa um comentário aí, compartilha, manda pra galera, manda pra aquela tia que tá devendo um café. Fala, tia, faz pra mim que eu vou te visitar. E é isso aí, vamos lá. Então vamos lá, gente. Eu vou montar esse sanduíche hoje usando uma baguete pequena. Mas já dou a dica pra vocês. Eu sempre faço isso aqui em festas, com família e tal. Você pode montar as baguetes maiores. O pessoal chama de sanduíche de metro. É muito bom, porque é um sanduíche frio, é leve, é muito saboroso. Você pode variar o recheio. Vou fazer hoje com salame, queijo prato, rúcula e um creme de ricota especial. Até eu já gravei, não sei se já saiu aqui no canal, mas já gravei essa receita de ricota. Vocês conferem aí que fica uma delícia. Mas pode usar o creme de ricota pronto do supermercado. Só dá uma temperadinha nele. Esse aqui já tá temperadinho com cheiro verde, então fica muito bom. Então vamos lá, é muito simples. Fatia o tomate, lava a rúcula sem o talo, deixa separadinha, porciona aqui o salame, o queijo prato e vamos lá. Você vai pegar uma baguetezinha, que eu tô usando uma baguete média, fatia lá no meio, tenta fatiar bem certinho, né? E vamos montar esse sanduíche. Vocês vão ver que é muito bom, super leve e assim, é moleza de fazer, não tem segredo nenhum. Então eu vou começar aqui primeiro. Ah, peraí. Deixa o like, se inscreve no canal, deixa um comentário aí. Faz aí e comenta, gente. Faz que isso aqui é muito bom. Agora, eu tô gravando isso aqui no verão. Não sei quando você tá assistindo aí, mas combina muito com o verão. Combina total com o verão. Então, ó, vou passar aqui o creme de ricota aqui na parte de baixo do pão. Não pode exagerar, mas também tem que caprichar. Por que não pode exagerar? Senão, quando a pessoa for comer, ela vai apertar o sanduíche e vai cair tudo pra fora. Fica gostoso, claro, mas você vai ter que dar um prato, um talher pra pessoa comer. Não é o ideal. Isso aqui é pra gente comer com a mão, né? Vou passar aqui também na tampinha. É uma camada espessa, mas sem exageros. Você até pode deixar um pouquinho mais no centro, que na hora que a gente for assentar o sanduíche, ele vai já finalizar. Daí vai já assentar, né? Então, ó, ok. Na parte de baixo, a gente vai começar então a dispor aqui primeiro a salada. Então, eu vou colocar aqui a rúcula, vai dispondo aqui a gosto, sempre com moderação, né? Assim, não pode exagerar no que a gente está fazendo, senão uma coisa sobressai mais que a outra e acaba perdendo graça. Agora, o tomate. Às vezes eu coloco também em cima do tomate umas rodelinhas de cebola roxa. Acabei não preparando aqui hoje, mas cai muito bem aqui, gente. Uma cebolinha roxa aqui por cima. Fica, ó, delícia. Tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Eu adoro cebola, adoro todos os temperos. Então, vai bem também uma cebolinha roxa aqui, se você quiser. Vou colocar agora aqui o salame, que agora a gente pode caprichar, tá? Sanduíche de salame. Então, tenho que caprichar mesmo. Olha que delícia. E agora, vamos finalizar aqui com uma dobradinha assim, o queijo. Tipo um triângulo. E vai colocando um meio que deitadinho por cima do outro aqui, ó. As três fatias, essa fatia não tá tão fina, já é suficiente. E olha só, muito bom, muito bom. Para finalizar, o que eu vou fazer aqui? Eu vou colocar um tomatinho cereja para dar aquele toque especial. Olha só. Aí, esse é o nosso sanduíche. É uma delícia. Vamos fatiar, vamos ver esse negócio. Galera, é isso aí. Muito fácil de fazer. Vocês viram que é praticamente só organizar tudo, montar. Claro, com capricho. Fica, olha só, uma bela apresentação. Faz isso aqui em casa, você vai economizar uns belos reais. Um sanduíche desse numa padaria, sei lá, não é muito barato não. Uma fatiazinha aí, metadinha passa aí dos R$ 20. Com certeza, para além disso, depende de onde você mora. E fica uma delícia. Vamos partir, vamos experimentar, vamos ver como ficou. Então, olha só, toma cuidado para não desmanchar ele. Olha que delícia, gente. Meu Deus. Uma delícia, né? Nossa. Tô salivando aqui pra experimentar esse sanduíche. E é isso aí, gente. Gostaram? Deixa o like, se inscreve no canal. E, ah, peraí, não vou acabar assim, não. Meu Deus, uma combinação perfeita. Muito bom. E faz uma lambança, né? Galera, obrigado por ter assistido até aqui. Deixa o like aí, compartilha com a galera toda. E até a próxima. Valeu.